Só que a minha escada, ela também tem que ter uma lavinha pra passar. Meu vai ter que dar conta comigo. Vamos.
vou te corrigir. Deixa eu ver aqui, gente. Cara, é fácil, nível fácil. Você só não pode fazer. Thank you.
Guilherme, só termina essa porcaria. Enquanto isso eu vou fazendo aqui o papo. Guilherme! Deixa eu falar, cara! Enquanto isso eu vou fazendo aqui o papo dos pessoas, tá? Enquanto você faz isso, o papo. Eu não tô vendo nada, Guilherme, eu só tô fazendo o papo do cara. O cara fez um negócio muito criativo aqui. Já terminou? Acho que demorou. Eu vou pausar o vídeo quando você terminar. Entendeu? Então voltamos aqui pro vídeo em 2 minutos. Ok? Ok, então Guilherme, eu já vou primeiro. Já. Vai!
Então. Sim. Sim. Guilherme, não tá difícil nada. Eu sei que é muito. Você só tem uma tentativa. Já veio. Guilherme, faz o certo. Ah, é? Isso daqui é muita pressão. Isso daqui é muita pressão, Guilherme. Isso daqui. Isso daqui é muita pressão. Você só tem uma tentativa. Já acabou, Guilherme. Não vou me ajudar. Tá, eu vou te dar uma só. Se você não conseguir, eu digo. Não. Ué, é fácil. Eu coloquei isso, é fácil. É muito fácil. A conta é muito fácil, Guilherme. Mas você sabe que você já não vai mais ganhar Robux, né? Você perdeu o treino. Wow.
Dessa vez, escuta e vai no amarelo. Dessa vez, escuta e vai no amarelo. Vai, passa logo, cara. Mas você não vai ganhar Robux porque você não conseguiu na estreita.
primeira tentativa. Porque o branco ele rejeita tudo. Então você já ganhou. Mas você não vai ganhar o Robux. Mas Guilherme, você sabe que você não vai ganhar o Robux. Guilherme, você não vai ganhar o Robux. Você não vai ganhar o Robux. Você não vai ganhar o Robux porque você não conseguiu. Você vai ganhar o Robux. Ok. Eu já tô aqui, André. Ué, não preciso você fazer a mesma coisa. Guilherme, isso daqui é difícil, cara. Ah, cara, por que que meu personagem não pulou? Aí, não tá. Aí, cara, meu personagem não tá pulando. Aí. Não tá valendo. Eita, cara, que isso? Não tá valendo. Não tá valendo ainda. Aí, cara. Não, vou tentar. Ah, cara, vai se cagar, vai se catar, mano. Caraca, cara. Ah, cara, agora eu botei tudo. Tá, mas você sabe que não tá contando. Guilherme, você sabe que não tá contando, né? Você sabe que não tá contando. Você ter tirado tudo isso, não contou nenhuma morte. Caraca, cara, Guilherme. Não tá contando mesmo, ó. Porque você tá me trolando toda hora. Coloca logo, Guilherme. Coloca aquele negócio que tá sumindo. Tá bom, pronto, tá bom. Mas o parkour tem que ser fácil. É nível fácil. Aí, Guilherme, eu não contou minhas mortes, ok? Porque você fica me falando toda hora. Essa daí contou. Pronto, contou a minha morte. Não contou nada. Você fica me trolando. Você fica me trolando de propósito. Tá, não, essa daqui já contou. Contou de novo. Eu só tenho uma chance. Alguém vai ter.
Olha, não. Bom, gente, agora, então, Guilherme, então, quem conseguiu o seu parkour? Agora a gente vai ter que fazer o nosso parkour. Se a gente conseguir o nosso parkour mais rápido, quem conseguir ganhar o parkour mais rápido com a gente, vence. Aí vai ter que fazer o nosso próprio parkour. E quem conseguir, vence. Ó, a gente, Guilherme, agora, Guilherme. Guilherme, se a gente quiser Robux, se a gente quiser Robux, não tá valendo, não tá valendo. Se a gente quiser Robux agora, 10 Robux, a gente vai ter que fazer nosso parkour, quem conseguir primeiro o próprio parkour dele. Não, já valendo, já tá valendo. Você concordou, você vai ter.